streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by. My way back to you, till you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone, until you find your way back home. Rapaziada, primeiro carro vlog aí do canal, tá? Vamos dar um rolezinho aí, vou conversar com vocês. E é isso aí. Muito obrigado aí a todos os inscritos. O canal tá crescendo aí e que continue assim. Beleza? Vamos trocando uma ideia aí, vou dar uma voltinha aqui na vila. E é isso aí. Vambora. Celtinha aí 2007, tá? E mais pra frente aí tô pensando em dar uma modificada nele, colocar umas rodinhas aí, uma aro 15, tá? Aí eu quero pedir a opinião de vocês aí pra ver o que vocês acham. O som eu já coloquei, tá? Que era o principal que eu queria. Queria um somzinho aí, coloquei. O carro veio básico, veio cru. A minha próxima aquisição aí seria as rodas, tá? Mas ainda não sei. Mas ainda não sei, tá? Mas ainda aí, mas como eu tava falando, não sei se eu vou pôr. Por falta de dinheiro mesmo, né, pessoal? O jogo de roda aí é... Só as rodas aí que eu queria pôr é um pau e 400. Mais os pneus, então fica meio embaçado. Mas futuramente aí eu vou pôr. Tá bom? E como eu tava falando, quero agradecer a todas as pessoas que estão se inscrevendo aí no canal. O canal tá crescendo aí, tá dando uma evoluída aí boa. Tá, só tenho a agradecer. E vou continuar com os vídeos do carro, tá? Vou fazer vídeos de unboxing.
vou continuar fazendo aí uns vídeos aí com o carro. Primeiro carro vlog, esse daqui, tá? Só pra trocar ideia aí com vocês, pra mostrar o carro aí na rua, tá bom? Espero que vocês estejam gostando. Pode deixar sugestões aí embaixo aí, nos comentários aí, que vocês acham que eu devo fazer com o carro, tá? Tava pensando também em envelopar algumas partes aqui dentro, mas ainda não sei, tá, pessoal? Seja alguma coisa assim que eu possa fazer mais pra frente, tá? Meter um envelope aqui, não sei, envelopar aqui algumas partes do painel. Então, vou deixar aí pra vocês aí, tá? Dar sugestões aí do que eu posso estar fazendo no carro. E é isso aí, pessoal. Ficar meio vlog aí, o carro é bom, tá? Não tem dor de cabeça, a Celta é um carro excelente. Algumas pessoas aí comentaram aí se valia a pena comprar um Celta, queria comprar um carro. Meu, vale a pena, tá, pessoal? Vale a pena comprar um Celta porque é um carro excelente, não tem dor de cabeça nenhuma, tá? É um carro muito bom aí pra se andar. Então é isso, pessoal. Muito obrigado aí a todos aí que me inscrevem no canal. Tá ok? Só tenho a agradecer aí mesmo. E continue assim, né, pessoal? Esse aqui é meu primeiro carro. Minha primeira aquisição. E espero ficar com ele aí um bom tempo. Tá? Não pretendo mudar. Não pretendo comprar outro carro. Pretendo ficar com esse daqui. Tá? Porque é um carrinho que, meu, não tem dor de cabeça. É um carro que você vê aí no dia a dia, vê todo mundo usando, tá? Se eu for vender um dia, vai sair fácil, porque é um carro popular, tá bom? E é isso aí, vou deixar um pouco aí do somzinho aí pra vocês darem uma escutada, beleza? Vambora aí. Exagerado assim, mas pra mim tá excelente, tá? E é isso aí, vambora. Mesmo sem filtro, ela é tão linda que até a invejosa curtiu. Disse sozinha, ela já causa. Imagina com as amigas. De quadrilha, ela tá solteira, mas não tá sozinha. O coração dessa mina é um vaso ruim de que. E aí, pessoal, o que vocês estão achando aí do carro vlog? É um videozinho aí bem basiquinho aí, tá? Mais pra sair com o carro aí na rua mesmo, pra mostrar aí pra vocês, beleza? Dando uma voltinha aí com o Celta. É aquilo, né, velho? Primeiro carro da gente, mano. É uma coisa que. É uma coisa que. Não tem nem explicar.
pessoal? Não tem aí o que reclamar. Vocês aí, pessoal, tem já seus carrinhos aí? Deixa nos comentários aí o apego aí que vocês têm aí com eles, tá? Porque carro assim, velho, quem não quer ter, né, pessoal? Quem não quer tirar sua carta aí? Eu, quando fiz 18 anos, graças a Deus aí, meus pais deram a carta pra mim de presente. E hoje aí eu tô com 20 anos. Aí, graças a Deus, aí conquistei o meu primeiro carro com muito esforço, tá? Não foi nada fácil. Meus pais aí guardaram dinheiro aí na poupança pra me dar o carro. Eu trabalhei aí, também juntei um dinheiro pra conseguir comprar o carro. Pra falar a verdade, eu queria um Gol G5, tá, pessoal? Era meu sonho, um Gol G5 branco. Mas aí, meu, eu vi o Celtinha, falei, meu, é esse mesmo que eu vou pegar. Cansada do cotidiano, outro rap, outro back, outro beijo, outros lábios pra poder provar, uma cama com bem mais desejo. Pra casa cedo, quase sem noção. Mais uma vez, vai chegar em casa de madrugada. Outra vez, mesma cena da semana passada. E o cheiro de água, como é que tá? A cama tá arrumada, mas vai dormir no sofá. Sem chance pra viver pouco. Um rap se for dos loucos, enfim. Acho que a dona é inimiga do fim. Já vi na quebra de boa, no toque só no comando. Já vi andar com o Playboy. Sonhar.